silence. You've been standing right there all alone. Pega a padronização desses pães aqui, ó. Dá uma olhada que top. Pensa num pãozinho de alho desse no seu churrasco, hein, filho? É aquele fim de tarde lindo aqui, Marianne. Esse filtro dá uma estourada. O céu tá laranjadão, coisa mais linda do mundo. Pessoa, senhor. Vou falar pra vocês: comer um Bruno Carnes é bom, viu, gente? Comer Bruno Carnes é bom, mas com o homem fazendo é diferente, hein? Aí é diferente, meu amigo. Ó, oh, assinatura. Toma. Gente, lembrar de sempre sair com máscara e álcool em gel. E de preferência, ó, quando você deixa o carro numa manobrista, alguns passam álcool em gel, outros não. Passa, higieniza, tá? Ó, acabei de receber a informação das seguidoras que não é correto borrifar o álcool direto no couro, porque pode danificar. Então, elas recomendaram andar com lencinho umedecido no carro para fazer essa higienização. Recomendaram, ou coloca o álcool em gel no paninho e passa, ou compra esses lencinhos que já tem álcool para não tacar o álcool direto no couro. Já vou ir comprar, né? Pra deixar no carro. Eu erro. É cheio de árvores. Eu amo. Incríveis. R$7. Pra deixar no carro. Pronto, tem que usar o walk-in direto. No volante, né? Na mão. Continua. Na mão. Continua com o walk-in já. Don't you feel the same? Hey, 'cause I wanna be certain we don't need to be lonely.